Agora ficou com medo. Tem que ter alguém assim atrás dela. Tem mais uma garganta ainda? Deixa ela rir, mãe. Foi lá, tá acabando a fila. Quer fazer sopa, mãe? Cheio de sopa? Achei um ali, ó. Lâmpada. Ana. Olha esse menino lá. Já tá rindo. Nossa, aí. E neném? Olha esse linguido, ó. Ô, neném. Ah, tá puxando muito perto. Tá filmando muito perto. É cozinha, né? Eu tô me derretendo aqui na cozinha. Carninho. Ô, lindeza. É? E a prima que não sabe pegar. Ah, essa prima não, eu pego nela. Ô, lindeza. Tá vendo depois, né, Kelly? Ó. Oh, meu Deus. Oi, Tito. Oi, Tito. Ó. Ih, Didi. Oi, Didi. Olha a lâmpada. Desliga, gato.